Galerinha, eu vou dar um bom dia aqui a vocês, mas eu vim aqui hoje tirar aqui esses pauzinhos aqui, vocês estão vendo isso aqui é para fazer uma fogueirinha lá na cidade, né? Lá em casa, lá na cidade. Eu tô aqui no interior, que é o Fura. Olha pra cá, tô aqui, foi ter esses pauzinhos, é pouquinho, tem catingueira, tem mameleira e tem jurema. Aí eu vou, pra vocês verem, pessoal, tô sem meu cinegrafista aqui, galera, aí ó. Tem aqui os pauzinhos, ó. Eu vou cortar miudinho no ponto de eu botar dentro da mala do carro, que eu levo na mala do carro para fazer só uma fogueirinha lá na cidade. Aí eu vou dar uma pausadazinha aqui, quando eu tiver aprontadozinho, todo prontinho no carro, aí eu mostro a vocês. Olha aí, pessoal. Ó, o carro tá quase cheio, quase pronto aqui já, ó, a cargazinha. Mas eu ainda vou tirar mais uns pau ali, uma catingueirazinha ali, mais um memeleiro. Ainda vou tirar mais uns pauzinhos para completar, que ainda tá pouco. Aí a fogueirinha fica pequenininha demais, tá vendo, pessoal? Eu ainda vou tirar uns pau, tem outra catingueirinha aqui do lado, eu vou tirar ela, pouquinha. Aí daqui a pouco, pessoal, eu termino aqui o vídeo para vocês verem aqui, pessoal. Tá vendo, galera? Já aprontei aqui, ó. Olha, aqui agora aqui já dá a fogueirinha, tá vendo, pessoal? Olha, aqui não agreguei o meio ambiente, né? Nem agreguei o meio ambiente. Tirei só pau seco quase. Tirei alguns verdes, pouquinho, mas mesmo tá aqui, ó, pessoal. Agora, pessoal, tá aqui a foice, ó. Aqui, ó. Coloca aqui a foice, ó. Olha. Aqui, ó, pessoal. Aí, se vocês curtem, comentem, compartilhem. Se inscreve aí no canal, Sítio Nova Vida. Aí tá aqui, ó, pessoal. E quando eu tiver colocando, pessoal, lá na mala do carro, eu continuo o vídeo aqui para vocês verem. Aí, galera, acabei de chegar aqui, ó. A mala do carro tá aqui, eu vou levar na mala. Pessoal. Aí, galera. Aí eu vou levar, pessoal. Aqui, ó. Ó, galera, tá nos pau aqui, devagarzinho. Ó, precisa meu cinegrafista aqui, pessoal. Aí eu vou dar outra pausada aqui, pessoal. Na hora que eu tiver colocado os pau aqui, eu vou mostrar a vocês. Aí, galerinha, tá bom? Já tá aí dentro do carro a lenha, olha. Aí, galera, vocês curtem, compartilhem o vídeo aí. Se inscreve aí no canal Sítio Nova Vida. Dia de tirar lenha para fazer a fogueira. Aí, galera, fogueira de São João de 2025. Hoje dia 19/6/2025, tirando a lenha para a fogueira de São João. Aí, galera, vocês curtem, comentem, compartilhem, se inscrevem no vídeo. Se inscreve aí no canal Sítio Nova Vida. E eu vou ficando por aqui. E em breve tem mais uns conteúdozinhos. Se me der na telha, quando eu for fazer a fogueira, eu faço outro conteúdo para vocês verem. Eu fazendo a fogueira. Vocês curtem, comentem, compartilhem, se inscrevem aí no canal para ver eu fazendo a fogueira aí, pessoal. Vocês se inscrevem aí para ver eu fazendo a fogueira. O próximo conteúdo é eu fazendo a fogueira do São João, no dia da fogueira. Aí vocês curtem, comentem, compartilhem, se inscrevem aí, pessoal.